E aí pessoal, da Mernesh, tudo bem-vindo a mais um vídeo no canal do YouTube. E hoje seria para um vídeo que checa dois ou três e canal brasileiro só faz e alguns de América também está fazendo. Um acho interessante, um acho que eu devia trazer também na YouTube e Cabo Verde. Decidi fazer é um que esta manda mensagens para algum famoso sim. Se você está respondendo ou não, e se responde, para não mostrar coisa que as flops você checa. E insieme a fare quel video lì, insieme a alcuni artisti di Cabo Verde messaggi, dove se risponde o no. Spero che sia curto, che curti, subscrivi, lascia like, condividi e bora bufì! Dom pessoal, io sono lì, io sono lì, grave e cron. Prima ero sciambellina, prego. Ave! Io prego che ti conto per fare, già che te la puoi mandare. E me la tranca full, intanto. Creia, tranca folha de 56 mil seguidores. Agora que o rapaz tem seguidores, tinha o C mais difícil de responder. Você checa, como. E nesse momento ali, tipo, é mais. É que a sua missa manda mensagem, você checa. Para eles, bem, checa, não. É um pouco período de tempo, se. Meio. Improvável, você checa mais. Tá mal nesse meio. E a tranca folha, da tranca folha, não curti os músicos. Pode participar no próximo clipe. Da que você quer deixar um corpo, a próxima eu ainda cola, só cola, eu sei que é mais fácil. Sabe, né, Gil? Primeiro também. Golpe, ó. Ai, velho, não esquece de trocar nome. Copiar, anular. Assim. Gil. Gil chama pra mandar criar com Gil. Buria. Conche ba bo um di a Gil já vai mandar criar com Shell. Boa tarde também. Da criar com Shell. Da criar participar nesse clipe. Da criar com Shell também. Vou mandar deixar só um. Deixar me ter uma inteligência fixe. Da curto para pegar um com alguém que tem ideias diferentes ou igual de meu. Você acha que. Acha que vai mandar criar com Shell um dia? Criar com Shell. Um dia. Apesar de passar em algum chão, você lembra? Mano, apology. Chutes, apology de 109 mil seguidores. Que eu que tinha uma cara responde pra. A viver Maria. Mas chama nesse mesmo. Um copião cola, um droga enorme. A ver, ele vai ser uma manga troca enorme pra mãe. É tranga fulha. Aquela coisa aí que eu vi a cola ali. É furiri. Olá. E a Apolo. Apolo ainda curti. E a Apolo de maneira diferente. Um flama da curso de música e manda fazer vídeo para YouTube. Ainda queria para um dia participar na minha. Que tinha participação na minha canal. E realmente eu queria que ela apoie de um dia para participar em cenas no canal. Tinha algumas ideias que até encaixava direito para você checar. E se responde, fica em sai. Se eu falando sim, se eu falando não, chama. Enfim, nunca sei, uma 109 mil. Responde, pega de nada, foi de piscina, da pele a mensagem, mamãe. Se não. É difícil. Chamando de gêmeo também. É, aquele único que ele já é amigo mal, né? Onde? A chamanina ele já é mandando. Eu vou mandar, tipo, alguém comentar, vou mandar só, é porque aquele chamando ele já é amigo. E a chamanina ele já é amigo. E a chamanina ele já é amigo. Com diamante, ligeme, apologia, levatalha, gismero, tanga folha. Diamante que eu li. Das formas você responde. Você responde mais logo, ainda estou na grava e vídeo. Ainda mostra em umas coisas que é flá. Então já não antecipa bater speed. E sim, capoei, morre. E que responde, é claro. Então aqui foi mais um vídeo. Das formas você está curte. Quem que curte, subscreve, deixa like no tier 3, 4, 5, infinito e subscrito.
que foi mais um vídeo. Claro, não está curto. Quem se inscreve e compartilha com os amigos, manda o meio, o pai, o amigo, o cachorro, tudo alguém se inscreve. E fui! I need feeling like you want me, and I guess in a way you do.